Somos os primeiros? Pelo jeito. O negócio aqui é bom, hein? Ah, mas eu preciso mesmo olhar com ela. Garçom, traz uma aí pra mim. Tá nessa aí agora, né? Veio com terno. Fui pedir emprestado pra um tio crente, dizendo que era para uma entrevista, e o coroa ficou amarradão. Me deu a Bíblia e também mandou eu ler um salmo aqui. Pô, essa parada é muito doida. Tá me deixando mais pilhado ainda. O correto vai abandonar os santos? Imagina se eu vou abandonar meus santos. Ah, sei lá, que comparado estranho. E aí, mano? Fala, chefinho. Eu não acredito, vocês já estão bebendo. Pô, Marcos, relaxa. Tá mó calor aqui, ó. Pede uma aí pra você, eu vou até pedir. Ô, garçom, traz uma aí. Porra, não tinha um terno no seu tamanho, não? Foi o que deu pra arrumar. Meu irmão, esse terno vai salvar a gente. Tem uma igreja evangélica atrás da casa. Hoje à noite, de vigília, se der merda, a gente vaza pra lá. E a tal casa, tá vazia mesmo? Eu passei por lá agora. Não tem uma viva alma, mas a igreja já tá botando o crente pelo ladrão. E é aquele esquema, entrar, se espalhar, achar a grana e as joias e cair fora sem perder tempo. Mas peraí, o Rony? Pois é, o Rony não vem mais. Como assim não vem mais? O cara medrou, achou que era furada. Qual é? Vocês acham que se fosse furada eu ia levar meu irmão? Até eu já tô ficando bolado. Porra, a parada é quente. Eu ouvi os malandros comentando na birosca. Nessa noite vai ser mole entrar na casa e fazer o serviço. Você tá. Então vamos. Não, pera aí, pô. Deixa eu dar. Pera aí, pô. Pera aí. Calma aí, já tô indo também. Pera aí, pô.